Ninguém segura agora, ninguém segura. Fala, seus cachorros, beleza? Estamos ao vivo e em definitivo para mais um vídeo aqui no... Para mais um! Né? Vamos falar de mercadinho da bola, porque tem alguns rumores ainda, né? Embora as janelas já tenham, a maioria já fechado, mas tem alguns rumores aí de jogadores que estão livres no mercado, etc e tal, que a gente pode falar. Galera, sem clube você ainda tem as possibilidades, né? Mas o Cortinas acho que não vai conseguir escrever o Memphis Depay aí na Copa do Brasil. Não, já não conseguiu, já não, só vai... Mas o Luquita, naquele ano lá, conseguiram jogar pro segundo jogo, mas é... Fazer o quê, né? Tudo é esquema, né? Mas vamos lá, vamos falar disso. Assinaram o regulamento, mudou, assinaram, tem que aceitar, né? É. Tá certo. Vamos falar aí das possíveis transferências e algumas que estão chegando aí. O vídeo anterior, né? Aliás, o vídeo anterior da seleção brasileira. Esse aqui tá saindo até acho que depois, mas a gente vai decidir ainda, mas enfim. No vídeo anterior, eu fiz lá um... O Pépe estava no GOAT, né? Como eu falei no vídeo, e eu fiz um parecer geral ali das falas que estão repercutindo. Eu entrevistei seu brother lá no Gol. Você entrevistou o meu amigo Marcelo Teixeira. Falei, o que você serviu no café da manhã para Eduardo Futirinhas? Ele gaguejou, não sabia. Gaguejou, porque serviu lá um pãozinho velho e um suco de laranja. Velho, não teve nenhum brioche. Pô, pois é. Mas, cara, vamos falar, eu fiz um apanhado geral aí da repercussão sobre o Memphis Depay na contratação do Corinthians, a fala do Mauro César Pereira, a fala da Leila Pereira, dos primos Pegueiga, né? A fala do Vessone, eu fiz um apanhado geral e falei, pô, eu acho a contratação do Memphis muito boa, embora, né, tô só resumindo, embora eu acho que se desprender 3 milhões pra um jogador é um absurdo. A gente já falou disso várias vezes. Eduardo, não foi o Corinthians vai pagar 3 milhões. Não, eu sei, eu sei. Eu só tô falando... O patrocinador deixou um dinheiro pra você jogar num jogador só, então, se não fosse o Depay, ia ficar solto esse dinheiro lá. Eu entendo. Esse é o ponto. Não é nem esse o ponto aqui. Eu falei disso, que nenhum jogador deveria valer isso tudo. Aquela coisa que a gente já falou. Eu acho que não vale um. Ninguém no Brasil deveria ganhar mais de 1 milhão. Então, a gente falou isso. Eu ainda falei 1,5 milhão. Falei 1,5 milhão. Eu acho absurdo. Eu acho absurdo. Mas o que eu falei assim, a contratação do Memphis é daquele tipo de contratação que a gente sempre defende. Que é melhor você contratar, cara, um jogador, que você contratar um Pedro Raul da vida, que vai custar 1 milhão por mês e você não vai custar, exato. Pois é, então assim... Não, mas quanto que o Corinthians gastou no Pedro Raul só pra contratar, Eduardo? Pois é, com 30 milhões de reais. 30 milhões de reais. Foi 5 de dólares, não foi? É. Quase 30 milhões de reais. Só a contratação, fora o salário, que é 800 mil. Metade do que foi gasto no Depay no salário dos 2 anos, pô. É. É um absurdo, mas é isso aí. É. O Pedro Raul, quantos anos? Quantos anos o Pedro Raul fez de contrato com o Corinthians? Pois é. Não, cada hora aí, 800, 8 milhões... Cara, é quase 10 por ano a mais, ou seja, é 25 ali da contratação. Se ele ficar só 2, por exemplo, já seria aí quase 50 milhões no Pedro Raul. Uhum. Então você vai gastar 70 no Memphis por 2 anos. E o que eu disse é muito em cima disso. Eu falei assim, esse é o tipo de contratação que você entende que ela é feita, por mais que ela seja muito cara, aquela coisa toda e tal. Mas as pessoas, né, elas escutam os vídeos realmente com furico, às vezes, elas falam, você tá com inveja do Corinthians. Não, não é esse o ponto, cara, não é o ponto. Eu não tô defendendo e nem exaltando o Corinthians. Eu acho que a contratação é boa. O problema são as outras contratações ao longo do tempo. O problema é você trazer o Mateuzinho, caro pra caramba. E eu nem falei do Mateuzinho. Porcentagem, Pedro Raul. Falei só do Pedro Raul. Que você sabia que não ia render, você gastou aí... Até o final do contrato vai gastar uns 50 milhões de reais do Pedro e vai gastar 70 em 2 anos do Depay. E eu falei também que o risco do patrocinador bancar uma contratação, né, e ela estava estabelecida para ser uma contratação, esse dinheiro, então teria que ser usado nisso. Eu falei, o único risco é, se o patrocínio por acaso der ruim, como já aconteceu em outras oportunidades, essa conta fica no colo do clube. É isso, esse é o risco. Várias vezes já aconteceu isso com vários clubes, hein? Mas as pessoas sempre... é aquela coisa, né? Ah, você tá com inveja porque fez. Não, cara, não é esse o ponto. Igual o Daniel Alves, ia arrumar um sócio aí, não era? Do Daniel Alves era diferente porque o São Paulo falou que tinha um investidor, mas era mentira, não tinha, era o próprio clube. Do Corinthians realmente existe o investimento. Só que, se der ruim com o patrocinador, porque quem não sabe, o Esporte da Sorte tá com um dos seus donos preso. Tá? Ele se entregou à justiça, tá tendo toda a investigação. Se der ruim esse patrocínio e eventualmente ele sair do clube, como a Taunsa saiu, o Corinthians vai ter que arcar com essa dívida. É isso só, essa é a única coisa que a gente tá falando aqui. Mas, saindo da parte do Memphis, que já é jogador do Corinthians, ele e o Carrilho já são contratados, foram falados outros nomes no Corinthians aí, né? E precisamos falar especificamente de 2. mais do Kurzawa, né? Que tá fazendo vídeo lá toda hora com a música do Corinthians do Depay lá. Sim. Já fez não sei quantos stories, é tipo o Vidal lá. Pô, não tenho pra onde ir, vai que, vou chupar uma bola aqui. Vai que esses otários me contratam. É, então é o Kurzawa, foi falado aí no Corinthians e tal, mas pelo jeito o Corinthians não tem interesse também. Nem deveria. E o outro... Não tem, acho que não vai ter dinheiro mesmo. O outro foi... A informação é da Itatiaia, do Luiz Fabiani. Falou do Sérgio Ramos. Saiu no Transfer Market, que é um baita site, pô. E, exato. E aí, cara, qual que é a parada? É que o Sérgio Ramos pediu um salário maior do que o Depay. Maior que o do Memphis. Aí não, né, Sérgio Ramos? Aí não dá, né? E aí, gente, ó, agora é que, ó. Nesse caso, não entraria nenhum patrocínio, tá? Nesse caso, seria todo o Corinthians tendo que pagar o salário do cara. Ou seja, se ele pediu mais que o Depay vai receber 3 milhões, mais ou menos, ele deve ter pedido por volta de 3,100, 3,200, 3,500, 4, não sabe. Né? Pra que você vai desprender isso num jogador de 38 anos, com todo respeito? É um dos maiores zagueiros da história do futebol. Ele é. Mas já faz 3 anos que ele não joga bola, pô. Você vai fazer esse investimento num cara de 38 anos? Uma coisa é um cara de 30, que é o caso do Memphis. Ele tem 30 anos. Ele ainda tá no auge físico e técnico da carreira. Por mais que ele não tenha rendendo bem nos últimos. Não, e ele ainda tem objetivos, né, Eduardo? Pois então a gente até viu aí o técnico da Holanda comentando: ah, o Bergwijn foi para a Arábia Saudita, eu comentei com ele que não seria bom, mas no caso do Depay, a Liga Brasileira ainda é uma liga mais forte, então só depende dele. Se ele jogar a bola, se dedicar, ele vai ser convocado. E ele tem o objetivo de ser o maior artilheiro, né? Da seleção da Holanda. Jogar a Copa, né? Jogar a próxima Copa e passar o Van Persie, né? Que é o maior artilheiro. Falta pouco, acho que é 4 gols a mais só. É, ele quer passar o Van Persie na artilharia histórica da seleção da Holanda. Então, cara, tem tudo, tem objetivos. O Sérgio Ramos, com todo respeito, é um dos maiores zagueiros da história, sim. Agora é aquela coisa, e só pra falar o que eu acho, né? Você vai contratar um Sérgio Ramos? Fala, pô, Sérgio, ó, a gente tem 800 mil por mês pra você. Eduardo, só o negócio eu gostaria demais de ver o Sérgio Ramos. Lógico, né? Só pelo jogador. Agora sim, fala assim, ó, o que eu posso pagar é isso aqui. Eu não posso pagar mais que isso. Essa minha realidade é essa. Entendeu? E é óbvio que ele pode pedir o que ele quiser. Ele é o Sérgio Ramos, né? Pô, tem uma puta história. Um dos maiores jogadores da história do Real Madrid, seleção espanhola, mas a realidade é que já tá com uma idade avançada e se alguém quisesse, ele não tava vindo pra cá, se oferecer pro Corinthians, né? Avançadíssima, né? 38 anos, gente. Já é final de carreira total, né? Não é um cara de 34, que ainda tem mais uns 3 anos em alto nível. Não, é um cara de 38, que não foi bem na última temporada no Sevilha. O Sevilha lutou pra não cair na Espanha. Então, tudo isso pesa, assim, num eventual negócio desse. Você contrata pelo nome que ele vai ter. E, obviamente, de impacto, como eu disse no vídeo do Memphis, o Sérgio Ramos tem muito mais impacto que o Memphis Depay. Opa! Com o nome, tá? Né? O povo também se ofendeu, porque eu falei assim, pô, comparado ao... Porque falaram, é a estratégia do Ronaldo. Mas comparado ao Ronaldo, velho, a contratação do Memphis Depay não tem impacto nenhum. Vai vender mais camisa para torcedor do Corinthians, não vai vender no mundo todo, como é o Ronaldo. Não, o Ronaldo é um case, aqueles cases que você... Pô, só se você trouxesse um Messi, só o Cristiano Ronaldo... Velho. O Neymar, quando voltar pro Santos, que vai voltar, né? Não sabe quando, mas vai voltar. Mas só um Neymar voltando, um Vinícius Júnior voltando, vai ter um impacto. Eu acho que vai ser mais até... Vai ter um impacto pra torcida. Acho que vai ter umas camisetas boas. Vai vender. E eu espero também que vai dar retorno técnico. Vamos ver, né? Mas também não é garantia de nada também, gente. E também tem que falar um pouco de Gabigol agora, porque saiu uma informação hoje aí de que o Gabriel não se acertou com o Palmeiras, que o Palmeiras tinha até um negócio ali com o Gabriel para contratar para ano que vem, e isso não vai acontecer. E o Augusto Melo já falou várias vezes sobre o Gabigol, que é um sonho dele pro Corinthians, então o nome dele volta à pauta do clube. Agora é aquela coisa, para você contratar o Gabigol, que também não é barato, você tem que se desfazer de alguns atletas. E se desfazer de alguns atletas, gente, eu vi muita gente falando assim... Ah, que não cara, é só tipo, vai embora do meu time, não é assim. Não, cara, qualquer coisa a gente só vende o Yuri Alberto. Eu falei assim, pra vender o Yuri Alberto tem que vir uma proposta. Não adianta você falar, mas a Premier League quer. Quer em que ponto? E especulação... Só tem metade do Yuri Alberto. Não, mas beleza, Pepe, eu quero desonerar a folha, que é 1 milhão, quase 2 milhões por mês, né? Já é quase o salário do Gabigol, só o do Yuri Alberto. Né? Então assim... Você tem que desonerar a folha. Pra você desonerar a folha, você tem que vender o jogador. E tem que vir proposta oficial, não é rumor. Ah, tem interesse. Tá, o interesse é uma coisa, consulta é outra coisa. Proposta oficial é outra. Eu tenho certeza absoluta que se tivesse uma proposta oficial pelo Yuri Alberto e ela fosse boa, o Corinthians venderia. Não veio proposta, gente. Também acho que não. Não veio proposta. Esse é o ponto, cara. O Santos vendeu o Wesley Patati, gente, porque veio uma proposta de Israel. É esse o ponto, tem que vir a proposta pra você fazer a venda, não é só falar, vende, tá bom, vende pra quem? Quem que vai comprar? O cara tem um salário alto. Todo mundo sabe quanto ele ganha por aí. No futebol todo. O cara, sei lá, vou chutar um nome aqui. O Apoel do Chipre. Quero contratar o Yuri Alberto. Vamos pagar. Pô, mas o Apoel não tem condição de pagar 2 milhões de reais por mês pro cara. Vai pagar no máximo um. Ele vai querer sair do Corinthians por causa disso? Não, já teve propostas pra ele ir. Lembra que do Corinthians tem até que pagar uma parte do salário pra time inglês, cara? Isso pois é louco. Tinha que pagar uma parte do salário no empréstimo. E outra, se ele estivesse voando, ok, mas não é o caso, precisa, né? Se ele estivesse voando, você não precisaria contratar o Gabigol. Você exato. Você teria o Yuri Alberto muito mais novo, por exemplo. Pois é, então assim, vira um problema. E a gente tá falando só do Yuri Alberto. Tem o Pedro Raul também, que não vai sair, porque não vai vir uma proposta. Entendeu? É tudo isso pesa. Não é simplesmente vende. Vende pra quem? Tipo, o Wesley foi vendido. Por quê? Porque veio uma proposta. E outra também, você não é só, eu já vi também, rescinde o contrato dele, não é assim, gente. Você tem que pagar. Olha o Matias Rojas aí, a situação. É o fim do contrato. É, exatamente, tudo isso pesa, gente. Mas também vamos falar sobre o Martial, porque, segundo informações aí, né... Tava naquela nossa lista. Tava na nossa lista. Informações do Daily Mail, da Inglaterra, de que o Martial recusou uma oferta boa do AEK da Grécia, porque ele tem plano de realmente pro Flamengo. A proposta que ele pediu ao Flamengo é de 3 anos de contrato, um salário na casa de 1.200.000 reais, que eu não achei até... assim, é caro. Caro pra cacete, é caro. Mas assim, dada a realidade do Flamengo, é um salário super pagável. Opa! Né? Então, é uma já vai se livrar do salário do Gabigol, por exemplo, porque ia acabar o contrato. Aí você só realoca, da sobra. Exatamente. Então, você realoca, você remaneja essa grana... Para um jogador que tem 28 anos de idade, pode te entregar muito também, mas é uma aposta. O Martial é uma aposta. Por quê? Porque ele tá sem contrato, gente. Se ele tivesse bem, ele tava no Manchester United. Mas se ele quiser, eu acho que aqui ele joga, hein? Não, eu acho ele hiper talentoso. Sempre foi um jogador bom. Eu acho que se ele quiser jogar aqui, é só ele ter a vontade. Aí a gente sempre fala, o problema é se esses caras têm vontade, né? Porque eu não sei, não. Então, ele sempre foi um bom jogador. O problema é que faz 4 anos que ele não joga bola, né? Tem esse ponto também. Então não sei, cara. Não sei, né? Bom, mas assim, acho um grande reforço. O Flamengo contratar, tá ótimo, né? Mas assim, é um risco também, porque é um jogador que precisa se provar de novo no futebol. Faz muito tempo que ele não joga bola. Mas é a mesma coisa, assim, mal comparando. O Memphis joga bem melhor do que o Martial nos últimos anos, mas também é uma aposta. Só que é muito mais caro. Eu também acho, não é certeza de nada, não. Não. O que eu levo o Memphis mais do que o Martial o Memphis é o camisa 10 da seleção holandesa. Essa titular, vontade dele, exato, ele ainda tem vontades, aspira coisas na seleção dele. Então, para ele ir, ele vai ter que fazer alguma coisa aqui. E para ele jogar no Corinthians, ele conversou com o técnico da seleção holandesa e falou assim, eu ainda estou na pauta. Senão ele não viria. Senão eu fico aqui na Espanha, senão eu fico no Sevilha, que querem aqui, por aqui. Não, pode ir que eu vou te dar a chance. Então, tem essa possibilidade. O Martial, ele precisa se provar num todo, porque ele não é mais jogador de seleção, ele não joga mais bola no clube que ele jogava. Então, assim, é uma aposta até maior, porém mais barata também. O Martial, se ele comer a bola ali, não vai pra seleção da França. Outra informação é de que o Matheus Pereira, jogador do Cruzeiro, camisa 10, recusou na última janela aí uma investida do Nottingham Forest, que queria contratar ele. A oferta não chegou nem no Cruzeiro, porque o Matheus Pereira rechaçou na hora da consulta ali. Não tem interesse, quero ficar no Cruzeiro. E nem quis escutar a proposta do Nottingham Forest. Pra quem não lembra, o Matheus Pereira jogou bola na Premier League e muito bem pela West Brom. Acabou rebaixado, mas fez 18 gols, deu 12 assistências na temporada. Tinha feito uma baita Premier League, embora o rebaixamento do West Brom naquela temporada, né? E aí ele vai pro Al-Hilal logo depois. Enfim, recusou essa oferta. Outro que recusou uma oferta, Rafael, foi Zinedine, o Zidane, do Manchester United, que fez a cagada de manter Eric Ten Hag pra essa temporada. Não deu certo, mano. Ficou e tá perdendo já, né? Já tá perdendo, né? Não deu certo. E o Zidane foi consultado aí, ele falou que o único plano dele é assumir a seleção da França mesmo. Ele tá esperando o Deschamps sair pra ele poder assumir como técnico da seleção francesa. O plano dele é esse, ele não vai mudar. E ele também não precisa trabalhar, né? Não é aquela coisa, nossa, tô desempregado, tô pobre. Ele é o Zidane, né, gente? Ele não precisa. Ele trabalha porque quer, né? Então, desde o Real Madrid, o Zidane tá sem clube, tá sem trabalhos, tá esperando realmente pra ser técnico da seleção francesa. Ele será o Dunga brasileiro? Pode ser, por que não? É de se pensar, é de se pensar. Opa! Outra informação é de que, eu tinha até esquecido de falar no último mercadinho, o Helinho foi vendido pelo Bragantino pro Toluca do México. Nossa, agora fazia tempo que uns times mexicanos iam fazer uns estragos aqui, né? Pois é. O Toluca pagou 15 milhões de dólares, por volta de 84 milhões de reais pelo Helinho. Só que quem se deu bem aqui foi o São Paulo. O São Paulo, quando vendeu o Helinho pro Bragantino, vendeu por 24 milhões de reais. E ficou com 35% do passe do Helinho. Só que, devido aos mecanismos de solidariedade da FIFA lá, por ser o clube formador, o São Paulo ainda tem 3,5%. Ou seja, só nessa operação aí o São Paulo vai levar 5 milhões 770 mil dólares, que dá 32,5 milhões de reais. São Paulo ganhou na Mega Sena. Dólares? Quanto que pagaram aí? 15 milhões de dólares foi a venda do Helinho. O São Paulo tem direito, na operação toda, a 5 milhões 770 mil dólares. Tudo isso? É. 33%? É, porque o São Paulo... Não, o São Paulo tinha 35% quando assinou a venda para o Bragantino, vendeu o jogador e ficou com 35% do passe. Ah, então tá. E aí, como é o clube formador, o São Paulo tem mais direito a mais 3,5% por ser o clube formador. São Paulo sorrindo à toa, filho. O São Paulo ganhou mais nessa venda do Helinho agora do que na venda dele para o Bragantino. Ganhou 32 milhões e meio de reais só nessa venda aí do Helinho para o futebol mexicano. Saiu um bom lucro pro São Paulo, né? Um jogador que ele não utilizava, que não deu certo no São Paulo. Foi vendido pro Bragantino, deu certo. E foi-se embora para o México para jogar no Toluca, tá certo? E mais duas informações. Uma é que tem uma conversa, um rumor sobre Renan Lodi no São Paulo. Porque o Renan Lodi não foi inscrito pelo Al-Hilal nas competições do futebol saudita, né? Justamente a vaga do Neymar, que a torcida falou, tira o Lodi, out Lodi. E aí o Al-Hilal vai lá e contrata um outro lateral esquerdo árabe pra jogar no clube por 38 milhões de euros, tá? Foi isso que o Al-Hilal pagou no jogador. Eu esqueci o nome do daí lateral. Os caras também vai o Neymar mais 2 meses sem jogar, só no que vem. É. Só volta em novembro agora o Neymar. Aí é foda, hein? É, mas enfim. Enfim, o Renan Lodi não tá inscrito, então abre essa possibilidade dele sair do Al-Hilal para outro clube, e o São Paulo apareceu como candidato. Só que para ele vir, né, tem que rescindir o contrato com o Al-Hilal, aquela coisa toda, e eu acho que essa possibilidade existe. O Renan Lodi também é jovem, tem 27 anos ainda, né? Pô, seria um reforçaço, assim, pro time brasileiro. Tirando seleção, pra jogar no Brasil aqui, sobra fácil como lateral esquerdo, cara. Do mais alto nível mesmo. Seria uma grande contratação se o São Paulo conseguisse contratar o Renan Lodi, tá? E a última informação é com relação ao Antony. José Mourinho, que é o técnico do Fenerbahçe, tá tentando a contratação do Antony. Lembrando que a janela da Turquia vai até o dia 15, então, ou seja, tem mais 5 dias. Né? Fez uma proposta de empréstimo, mas opção de compra pelo Antony lá no Manchester United. E pode ser que esse negócio saia, né? Que ele vá jogar no futebol da Turquia, no Fenerbahçe, né? Que é o clube do Alex, né? Onde o Alex fez história. Vai que o Antony é o novo Alex brasileiro. Ah, mas eu acho que ele, apesar de ter passado vergonha, pode-se dizer assim, na Inglaterra, lá no United, eu acho que ele tem bola, assim, pô. Não é possível que tudo que ele jogou na Ajax, a gente falava, pô, na Copa, esse cara vai tomar titularidade. Uhum. E do nada parar de jogar bola assim, eu acho que ele, mudando de área, ele tem tudo pra voltar a jogar bem, sim. Não é possível que o cara esquece de jogar. Então, cara, eu acho que o que pegou muito na coisa do Antony foi aquela denúncia que ele recebeu. Não, pode ser, a cabeça do cara... A gente até falou disso, que não era bom ir pra seleção naquele momento e tal, e pelo que eu vi, essa denúncia é improcedente. Não houve o que foi alegado. Então, né, mas querendo ou não, mexe com a cabeça de qualquer um, cara. Claro. Né? Ainda mais você sendo, nesse caso, tá? Pelo que a justiça apurou até agora, ainda mais você sendo inocente. Imagina você ser uma pessoa inocente, você pode ter se relacionado com uma pessoa e o relacionamento não ter dado certo. Agora, o relacionamento não ter dado certo a um ponto de você usurpar a outra pessoa, né? Pra não falar os termos certos, pra não dar ruim no YouTube aqui, você entendeu? Né? De dar um colpite na outra pessoa é uma coisa bem diferente, tá? É uma distância muito grande entre um relacionamento não ser bom para os ambos, tá? Então tem uma diferença muito grande. E, né, deve ter mexido com a cabeça do cara, o cara tinha acabado de ir pro Manchester United. Tudo isso deve pesar na vida de alguém, cara, porque é aquela coisa, a gente julga o campo, mas a vida pessoal, ela tem um peso grande, né? Então, não aconteceu. E aí eu fui ver as 3 maiores contratações do Manchester United, as 3 foram mal. O Pogba, o Antony e o Harry Maguire. Mas quem que tá indo bem ultimamente? Não, mas assim, são as 3 maiores contratações da história em dinheiro. É o Pogba, o Antony em segundo e o Maguire em terceiro. Os 3 foram mal. Do top 10, vários, do top 10 mais caros da história. Dá pra gente fazer até um vídeo sobre isso. De Casemiro, tipos. Pois é. Casemiro tá no top 10, o Maguire tá no top 10. Dá pra fazer um vídeo cada time, o top 10 mais caros, a gente vai analisando o que deu certo, o que não deu certo. Cara, eu acho que no top 10 do Manchester United, quem deu certo é o Bruno Fernandes, que é o 10º. E eu não vou falar, pô, o Royland deu certo ainda, mas ele não deu errado. Né? O Royland é o 7º. Né? Não deu certo, não deu errado, exatamente. Ele é o 7º mais caro da história do Manchester United, né? Tem Casemiro, Antony... Casemiro não deu certo. Pois é. Mas eu quero saber a sua opinião. Você que está aí do outro lado, diz aí o que você acha, você concorda e você gostaria de ver Sérgio Ramos no Corinthians, né? Ou... Valeria a pena pagar um salário maior que... 4 milhões por mês para o Sérgio Ramos? Primeiro que o Corinthians não fala que não tem interesse justamente por não ter dinheiro, né? E aquela coisa, gente, quando a gente fala assim, o Corinthians não tem dinheiro, não quer dizer que não arrecada. A gente está falando com relação à dívida. Entendeu? Esse é o ponto. Arrecada muito. O dinheiro gira muito ali. Só que como o Corinthians gasta demais, e você sabe muito bem, tem a segunda maior folha do país, só perde para do Flamengo. O Corinthians tem a folha salarial maior que a do Palmeiras. E você sabe como é que esse clube entra numa dívida tão grande. Fora o Sub-20, que eu não vou entrar no mérito, tem 50 e poucos atletas lá. E todo mundo tem salário, tá, gente? Tudo isso é custo do clube também. Sim. As pessoas se esquecem, acho que o futebol só é profissional que custa. O futebol feminino custa, comissão técnica custa, funcionários custam, tudo isso entra no balaio clube aí, e não vá lá. O Corinthians não gasta aí pelo menos com a gestão toda por mês, por volta de 100 milhões de reais por mês, não, velho. É muita coisa, é muita gente, tá? Isso é doido. Mas, quero saber a sua opinião, diz aí nos comentários, faz o cucocô, curta, comente, compartilhe. Isso aqui vai sair antes ou depois da Seleção Brasileira? Eu acho melhor sair depois. Então o jogo ontem foi aquilo lá que vocês viram no pós-jogo, hein? Fraquíssimo. Pois é. A gente se vê no próximo vídeo. Nem vimos o jogo ainda, hein? Nem vimos. A gente se vê no próximo vídeo. Analisa o jogo antes de ver o jogo, vai. Você vai saber o que vai. Fala agora, o que vai ser esse jogo aí hoje. Finalmente ele botou o Ender aqui de titular, né? Botou o Ender de titular a contragosto, mas o que mais pesou pra mim com o desempenho ruim de hoje... da Seleção Brasileira, foi que o Dorival falou assim, a seleção estará na final da Copa do Mundo e vocês podem me cobrar. Então vamos cobrar, meu parceiro. Você falou, vai ser cobrado por isso. É bom que dá pra recortar isso aqui, não precisa nem gravar o pós-jogo hoje. Mas o Vinícius Júnior, Eduardo, não jogou nada de novo. Pois é, tá devendo muito, né? Continua devendo muito. A gente se vê no próximo vídeo, fiquem com Deus, um beijo, um queijo, até logo. Outro gol do Rodrigo, Eduardo. Mas vai fazer o quê?